30 minutos de um novo dia que está só começando. Quero dar as boas-vindas para o meu entrevistado, Jack Brandão, doutor em literatura pela USP. Há 30 anos dedica-se ao estudo do Santo Sudário e tem um livro maravilhoso, maravilhoso. A Saga Desconhecida do Santo Sudário de Cristo e da sua Igreja. Um dos livros mais lindos que a vida me deu a oportunidade de ler. Minha gente, a gente vai lendo, a gente vai se identificando com a história, a gente vai conhecendo curiosidades que a gente não havia jamais imaginado sobre o Santo Sudário. Jack, seja muito bem-vindo, muito bom dia. Eu que agradeço mais uma vez estar aqui, Dalcides, com vocês. E falando sobre o Sudário de Turim, que é muito importante também. O Jack, quando a gente fala sobre o Sudário de Turim, a gente está se referindo a um, vou traduzir assim de uma forma simples, um pano que envolveu Jesus quando Jesus estava morto, sepultado. Nós estamos nos referindo a esse pano, e esse pano teria então 22 anos. É isso que nós estamos nos referindo? Exatamente. É o pano que envolveu o corpo de Cristo naquele momento crucial que foi a sua morte. E experimentou também um outro momento crucial que foi a sua ressurreição. Esse pano, ele envolveu Jesus na morte, mas ele também foi impactado pela ressurreição de Jesus. Exatamente. Ficaram marcas nesse pano. Como é que eu posso dizer que esse pano, ele realmente é da época de Jesus? Esse pano realmente é do tempo de Jesus e não foi uma pintura, por exemplo? Bom, isso é uma pergunta que sempre me fazem. Só que é muito importante nós lembrarmos o seguinte. Há vários aspectos que mostram que este pano foi feito há 2000 anos. Começa por aí. Quando as pessoas me perguntam, poxa, mas o sudário realmente, como poderia ter sobrevivido há tanto tempo? Aí a resposta que eu dou é simples. Se você for, por exemplo, ao Metropolitan, lá nos Estados Unidos, há uma sessão só sobre as múmias egípcias. E os egípcios, ao enterrarem os seus faraós, eles deixavam vários presentes para que fosse levado para outro mundo. Um desses presentes era exatamente vários enxovais de linho. Existe, por exemplo, existem vários lençóis de 4 mil anos, de 3.500 anos, que estão intactos. Então, o fato de um tecido sobreviver, né, vou usar esse termo, assim, durante 2000 anos, isso não é nada sobrenatural? Não, não. Nesse ponto, não. Nesse ponto, não. Pelo contrário. Tá. O linho é um dos tecidos mais resistentes que nós temos. É algo absurdo. Tanto que nós temos que lembrar o seguinte, o linho era empregado para construir velas de navios no Egito. Foi usado na Idade Média, foi usado por Roma. Então, o linho é um tecido extremamente resistente ao calor. Se nós lembrarmos que antigamente as pessoas, por exemplo, usavam muito linho, e se você olhar o ferro de passar, por exemplo, a temperatura mais alta do ferro, quando a gente vira para a esquerda, é exatamente o linho. Ele é extremamente resistente, inclusive ao fogo. Então é muito importante nós lembrarmos isso. Agora, quanto ao fato de ser da época de Jesus, nós temos a própria maneira de tecer esse tecido. No decorrer do tempo, a forma de fazer a tecelagem foi mudando. Quando você pega o sudário de Turim e coloca um microscópio, por exemplo, você vê que as fibras do tecido, elas são rústicas. Elas não são, por exemplo, como um tecido feito pelas máquinas modernas, de modo especial por meio de algodão. Então você dá para ver toda a rusticidade, ou seja, aquilo foi feito à mão, em teares manuais. Quando a gente foi impactado, não sei se foi na década de 70, 80, e começaram algumas teorias dizendo, olha, a gente fez uma análise e a gente percebeu que, opa, esse pedacinho aqui não era da época de Jesus. Tem uma explicação
para isso? Sim, nossa. Quando nós falamos no teste de carbono 14, é muito interessante nós lembrarmos o seguinte. Em 1978, houve um grande estudo do sudário, de um grupo de cientistas americanos, a maior parte era estadunidense, ou seja, era dos Estados Unidos, e esse pessoal chegou a uma conclusão seguinte: opa, o sudário é real, não é pintura, há marcas de sangue reais ali. Aquilo deixou a comunidade crente, vamos dizer assim, as pessoas católicas de modo especial, fascinadas. Opa, 10 anos após, o que acontece? A igreja permitiu pela primeira vez que fosse feito o teste de carbono 14. O que é o teste de carbono 14? Você pega um fragmento desse material. Um pedacinho do tecido. Exatamente. Tá. Você pega um pedaço do tecido e você queima. O resultado vai dar a idade desse tecido. E qual foi a surpresa dos cientistas? Foi dizer que o sudário era da idade média, ou okay. seja, era um tecido que havia sido produzido e havia sido feito no século, por volta do século 13 ao século 14. Ou seja, estava indo em contraposição àquilo que se acreditava até então, que era um tecido da época de Jesus. Exatamente. Porém, hoje se sabe que houve muitos problemas neste teste. Um deles é o seguinte: quando você pega o sudário, a parte que foi retirada, esse fragmento, foi da parte final praticamente do tecido. É que ele foi de propósito. Quando o sudário, uma das explicações para o erro deste teste é o seguinte: na Idade Média, o tecido ficava exposto, muitas pessoas colocavam a mão. Havia muitas velas que ficavam próximas, então há muitos contaminantes. E na hora de, provavelmente, descontaminar para fazer o teste, pode ter havido um erro aí também. Outra coisa, há um cientista, um médico, na realidade, mexicano, que ele mostrou que esses materiais arqueológicos, eles têm uma quantidade muito grande, por exemplo, de bactérias. Só que a bactéria, nós não notamos, ela vai plastificando este material arqueológico. E o que ocasiona essa plastificação? Não se pode esquecer que a bactéria é um ser vivo. Uhum. Quando você pega esse material e se você não fizer essa limpeza perfeita, essas bactérias vão dar a diferença no teste de carbono 14. Isso pode ser uma das explicações para o erro do teste carbono 14. Agora, nas minhas experiências e nas minhas pesquisas, como você mesmo disse, há mais de 30 anos eu estudo sudário, eu faço uma análise imagética e uma análise artística do sudário. O que é uma análise imagética? Por exemplo, quando nós paramos para analisar as imagens sacras ou as imagens religiosas, nós temos de lembrar o seguinte: na antiguidade, todas as imagens, os artistas só pintavam aquilo que eles tinham um modelo, um paradigma. Então nós tínhamos um modelo, o artista usava esse modelo e reproduzia. Ad eternum, vamos dizer assim. Então ia reproduzindo. Quando não havia um modelo, ele era obrigado a criar. Jesus, as primeiras imagens de Jesus, por exemplo, vão surgir no século V. Inclusive no século IV, há algumas imagens de Jesus. Só que essas imagens são muito diferentes. Ou seja, 300 anos depois, 400 anos depois da morte de Jesus e ressurreição, começam a aparecer as primeiras imagens de Jesus. Exatamente. Não esqueçam, não se deve esquecer, que Jesus viveu no Império Romano. Então, aquela sociedade era uma sociedade extremamente imagética. Por mais que o judaísmo proibisse parte, é muito importante nós lembrarmos isso, parte das imagens, porque não havia uma proibição total. Se houvesse uma proibição total, por exemplo, a Arca da Aliança não teria os querubins. O templo não teria, não seria repleto de imagens, como havia as imagens. Bom,
Então, no século IV começam as primeiras imagens de Jesus. E essas imagens eram muito diferentes das que nós temos hoje. Por quê? Elas representavam Jesus como um Apolo. De que forma? Sem barba, jovem. É importante nós lembrarmos isso. Séculos depois, dois séculos depois, começam as primeiras imagens da crucificação. Só que essas imagens da crucificação são muito diferentes daquelas mostradas no sudário, por exemplo. Os primeiros artistas que vão mostrar a crucificação colocam Jesus com roupas sacerdotais, com as mãos completamente espalmadas e esticadas e de olhos abertos. O prego na palma da mão e acabou, e ficou assim. A partir daí, todos os outros artistas começaram a imitar essa forma de crucificação, tirando a roupa. A igreja, num determinado momento, pede para que as pinturas fossem com olhos fechados, não mais com olho aberto. Porque os primeiros artistas não conseguiam admitir pintar Jesus crucificado de olhos fechados, porque Jesus estava ressuscitado. Ele não estava mais morto. Só que a igreja pede, não, coloquem como morto. Por quê? Porque começa a haver algumas heresias que dizia que Jesus não havia morrido realmente. Ou seja, que Jesus era um corpo emprestado e que aquela morte foi toda uma encenação. Então a igreja, com medo, fala, opa, mostrem-no morto realmente. Começaram a mostrar Jesus de olhos fechados. Então, por que eu estou dizendo tudo isso? Porque todas essas construções imagéticas vão permanecer ao longo da história. O sudário, enquanto objeto arqueológico, ele vai surgir na Europa ocidental no século XIV, mais ou menos. Ele surge na Europa Oriental, ou seja, em Constantinopla, no século XIII. No século X. Aí o que acontece? Até então não se tinha noção clara do que o sudário era. Porque para que nós possamos enxergar o sudário, a imagem de uma forma perfeita, você tem que ter mais ou menos 3 metros de distância. Se você está muito próximo, você não enxerga. Você vai enxergar os borrões. Porque no sudário nós temos duas imagens muito distintas. Uma é a imagem do homem, como nós estamos vendo na imagem aí. Uhum. A imagem do homem, o reflexo desse homem. Está vendo o rosto. Exatamente. Agora as mãos. Agora. Nós podemos ver que o prego está no punho. No punho de Jesus. Nenhum artista havia feito isso. Então, pela história da arte, pela história da imagem, nós podemos mostrar que o sudário é verdadeiro. Inclusive, tem uma lógica nisso, porque o prego aqui, nessa região, dá sustentação ao braço. Exatamente. Se eu colocar o prego aqui, com o peso do corpo... Se rasga. Se rasga, não é isso? E você acredita, Dalcides, que só foram perceber isso nos anos 30 do século 20? Dr. Pierre Barbet começou a pegar cadáveres e começou a crucificar para ver. Até então, não se tinha consciência disso, de que a palma rasgaria. Por quê? Porque nós temos essa ideia do padrão, do modelo, do paradigma, que os artistas vão copiando. E o sudário, por outro lado, ele é completamente diferente. Numa época que não se tinha... nenhuma assim, noção que aqui deve ficar o prego, porque é aqui que vai dar sustentação para esse corpo. Exatamente. Não aqui, né? Tem um print numa catedral na Espanha, que expõe o corpo hiperrealista de Cristo, baseado no Santo Sudário. Essa é a imagem que a gente está vendo aí, é isso? Exatamente. Toda, assim, um corpo ensanguentado, isso é sinal de que ele foi açoitado? Sim. É isso? Com as marcas da flagelação, há aproximadamente 120 marcas. Tá. Nós não podemos esquecer que o filme, por exemplo, do Mel Gibson, gostei muito do filme do Mel Gibson,
Ele mostra pela primeira vez como se deu realmente a flagelação, dois soldados um ao lado do outro. Essa imagem é extremamente realista, essa imagem começou essa exposição há pouco tempo na Catedral de Salamanca. Havia também, e os espanhóis, algo que chama muita atenção, os espanhóis, eles são mestres nessas imagens. Anteriormente, antes dessa imagem, havia a imagem do Miniarro, que é um professor lá de Oviedo, lá na Espanha, que a imagem mais próxima que eu havia visto do Sudário era dele. Agora surgiu essa imagem extremamente realista, extremamente maravilhosa realmente. O corpo é feito de látex, né? Com silicone, tem cabelo humano, pesa 75 quilos. O curador da exposição é Engel Blanco, diz que a textura da obra se assemelha ao corpo humano. E a obra foi criada após 15 anos de estudos ininterruptos sobre o Sudário de Turim. A escultura tem pernas semi-flexionadas, está com as mãos cruzadas na altura do pubis e o corpo apresenta os sinais de tortura sofrido por Jesus. É possível, inclusive, observar as lacerações na cabeça. Se a gente pudesse aproximar um pouco mais a imagem, a gente vai ver, ó, na cabeça as marcas, né? Certamente porque Cristo foi obrigado a usar aquela coroa, e aquela coroa foi colocada como uma forma de humilhação. É o nosso rei? Tá bom, então aqui está a coroa. Eu fico imaginando, gente do céu, ele está todo torturado. Sim. Todo torturado. E essas marcas correspondem exatamente às marcas que são encontradas no Sudário. Tanto que você vê uma coisa, um exemplo muito claro também, que comprova a veracidade do Sudário também. As marcas da flagelação só vão aparecer na arte no século XIV, praticamente. Final do século XIII ao início do XIV. Até então, as marcas da flagelação não existiam na arte. E o Sudário mostra isso. Então, o Sudário é um objeto arqueológico, sui generis. Então, muito daquilo que nós conhecemos da chamada crucificação, nós conhecemos via Sudário de Turim. É muito importante nós lembrarmos, eu volto a dizer isso, quando Constantino se torna imperador romano, ele não se torna cristão, como muitas pessoas dizem. Ah, foi Constantino que criou a Igreja Católica, foi Constantino que criou a farsa católica. Coisas tão absurdas, cara, que a gente não merece nem atenção de falar. Mas enfim, é importante nós lembrarmos isso. Constantino, mas ele faz o quê? Ele abole a crucificação como pena capital, por causa de Jesus. Ele aboliu. Dois séculos após, como eu havia dito, começa a pintura de Jesus crucificado. Só que os artistas já não sabiam mais como se dava a crucificação. É muito importante nós lembrarmos isso. Quando você pega os evangelhos, nos evangelhos, eles praticamente não mostram como se dá a crucificação. Porque todas as vezes que nós estamos, ou nós temos algo que é corriqueiro, nós não damos atenção, nós não prestamos atenção, porque se torna banal. Então a crucificação, provavelmente no tempo de Cristo, era algo tão banal, que os evangelistas não se preocuparam. O que acontece? Constantino, no século IV, proíbe. No século V começam a querer fazer imagens da crucificação. Só que os artistas não tinham o quê? O paradigma. Eles não tinham o modelo. Por isso que precisaram criar um modelo. E nessa criação, como eu falei da palma da mão, ficou aquela criação, criou o primeiro artista que criou Jesus crucificado, ele usa isso, ele ousou fazer o Cristo crucificado, como eu havia dito, com olhos abertos, com roupa sacerdotais, então o que acontece? Ele começa a fazer isso, só que todos esses aspectos cruciais da crucificação, como o punho, como a própria flagelação, é importante lembrarmos, a flagelação era um rito sumário de todo crucificado.
Então não foi Jesus o único, ó, Jesus foi foi flagelado por ser Jesus, não. Jesus foi flagelado porque todos os crucificados eram flagelados. E essas lacunas que eu coloco exatamente no livro, né? Olha, eu vou fazer agora aqui a divulgação do livro. Eu gostaria muito que você que está em casa conhecesse esse livro. Minha gente, eu estou falando de um estudo sério, de um estudo profundo. Eu estou falando de alguém que está dedicando décadas da própria vida para aprofundar esse tema. Jack Brandão, eu vou pedir o seguinte também. Instagram seu. Certamente você tem no seu Instagram referências diretas a esse tema. Sim, no Instagram. Então, ó, no... Jack, underline, né, que é esse risquinho embaixo, Brandão. É dessa forma que você pode segui-lo nas redes sociais. Tem outras redes sociais também? Sim, nós temos o YouTube. YouTube nós temos o canal Imagens em Foco, que no canal Imagens em Foco é exatamente um canal que nós trabalhamos com a questão da imagem, para mostrar o poder da imagem sobre nós, né? Que é algo que as pessoas não param para pensar. As pessoas não têm a ideia do poder que a imagem tem sobre nós. 51 minutos de um novo dia que está só começando. Daqui a pouquinho, uma pergunta de uma telespectadora que eu vou trazer aqui. E daqui a pouco também eu quero falar ao seu coração, pedindo se você pode nos ajude a construir uma capela. Uma capela para Nossa Senhora. A gente quer construir uma capela aqui na Rede Vida para que os momentos, por exemplo, de terço, para que os momentos de novena à Nossa Senhora de Fátima e também para que em alguns momentos, como a missa que nós celebramos semanalmente aqui pela Rede Vida, que esses momentos eles sejam num lugar preparado, num lugar bonito. E esse lugar hoje não está assim bonito. Ele está sendo preparado, né, por pessoas de coração bonito que estão nos ajudando a fazer com que esse lugar se torne um dia bonito. Mas eu queria tanto assim que, se você pode, ajude a gente, liga para a gente, coloca grandão aqui o telefone ao lado, se você pode, ajude a gente a construir essa capela, 0 operadora 11 4200 8080. Se você quer vir junto com a gente, participar junto com a gente, pegue o telefone, entre em contato agora. Vai lá. Meu nome é Edna e moro na cidade de Olinda. Deveria sentir raiva dessa cruz que matou o nosso Senhor e Salvador? É algo absurdo, porque na realidade... Foge a lógica cruz, mesmo, né? Mas é ilógico, se nós pararmos para pensar, a cruz era realmente o símbolo de ignomia, é o símbolo de desprezo, mas foi pela cruz que veio a salvação. É algo muito absurdo quando nós paramos para pensar que Deus se faz carne, que Deus quis habitar o nosso mundo como nós e foi morrer na cruz. Mas se não fosse a cruz, nós não teríamos essa possibilidade da graça da divindade estar no nosso meio e da salvação. Então a cruz, o símbolo da cruz, é muito mais importante do que as pessoas podem imaginar. Mas existe exatamente essa questão da ilogicidade, como o próprio São Paulo nos fala muitas vezes isso. Ele não diz que é algo surpreendente, que é algo absurdo. É loucura. É loucura a cruz. Mas é loucura também nós acreditarmos na importância da cruz. Por isso ela é tão importante para nós. E é um símbolo que desde sempre os cristãos usam. Inclusive que o nosso grande sinal, enquanto católicos, é justamente o sinal da cruz, né?
Quando a gente traça o sinal da cruz, a gente está pedindo bênçãos. E tem um negócio bonito também nisso. A gente não se envergonha daquilo que aos olhos humanos pode parecer fracasso. Na cruz não tem fracasso, mas tem vitória. Enquanto Jack, você toma uma aguinha, descansa um pouco, uma música para trazer paz ao coração daqueles que estão nos acompanhando. Olhando para Jesus, né? Crucificado. Jesus que andava no meio do seu povo. Jesus que pregava e anunciava a palavra. Um certo dia, à beira-mar, apareceu um jovem galileu. Ninguém podia imaginar que alguém pudesse amar do jeito que ele amava. Seu jeito simples de conversar tocava o coração de quem o escutava. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador que tinha tanto amor. Naquelas praias, naquele mar, naquele rio e em casa de Zaqueu, naquela estrada, naquele sol, e o povo a escutar histórias tão bonitas. Seu jeito amigo de se expressar enchia o coração de paz tão infinita. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem. Jovem pregador que tinha tanto amor. Em plena rua, naquele chão, naquele poço, em casa de Simão, naquela relva, no entardecer, o mundo viu nascer a paz de uma esperança. Seu jeito puro de perdoar fazia o coração voltar a ser criança. E mataram a Jesus de Nazaré. E no meio de ladrões puseram sua cruz. Mas o mundo ainda tem medo de Jesus, que tinha tanto amor. E foi assim. Um certo dia, ao tribunal, alguém levou o jovem galileu. Ninguém sabia qual foi o mal e o crime que ele fez, quais foram seus pecados. Seu jeito honesto de denunciar mexeu na posição de alguns privilegiados. E mataram a Jesus de Nazaré.
e no meio de ladrões puseram sua cruz. Mas o mundo ainda tem medo de Jesus, que tinha tanto, tanto amor.